Escúchame. もう来る。5時、10時ぐらい ?10 時ぐらい?どこ?ここ行った?ここは、はい。今5時出たの、向こう。どこから来るの?あ、もうすぐ。あの、肌の。肌のから。日本力混んでなかった?あ、そうそうそう、今、事故。新しいところあるじゃない?日本力。うん、バイバイ。あそこね、今、止まれてる。警察。事故、パッ。今ね、取れないの、そこ。あの、古いところを取ったの。警察いっぱい。じゃあ、待って。はい。おはよう。山北のバイパス、そこでもなく。なんで事故か。事故。ああ。もう早く帰った方がいいよ、もう。もう帰った方がいいよ。ダメだよ。事故がある。夜中やから。夜中だけ帰る。夜中までいんの?いるよ。Nossa, eu esqueci o negócio de encher uma boia. Mas Ricardo, não tem muito isso, né? もうすごい、もっと綺麗になったね。すごいいいね。広くなった。ありがとう。ああ、移住か。だ、終わりでしょうか。Puta, tem gente pra porra. Vem, Melissa, molhar o pé aqui, ó. Tem que colocar biquíni, pai. Vem molhar o pé, Melissa, vem. É bom que tem esse pedacinho aqui pra ela pegar. Aqui, ó. É? Né? Vem molhar o pé, Melissa, vem. Meu, quer ir lá na água que o tio quer? Ah, essa coisa... Ah, é, cai do toque lá, Rara. Cai do toque, Rara, né? Ah. É, todo mundo tem que parar. Ah. Eu esqueci a bomba de encher a boia. Deixa a boia pra lá, Jucão. Da próxima a gente usa a boia. Hi. Arigato. Isso na boca, vem. Tá doido, não? Cheio de boia, não? Eu acho que o velho tem boia. É, negócio pra encher boia. Será que tem? Coloca lá o carvão lá, filho. Coloca fogo lá no carvão. Pega esse carvão velho primeiro. Coloca lá. Coloca o carvão lá. Pô, tá da hora aqui, Jucão, hoje. É. Coloca o carvão. Hein, Jucão? Tá melhor aqui embaixo, aqui lá em cima, Jucão. Pode colocar tudo, hein? O meu Wi-Fi não funciona aqui em cima, não, Jucão. Nossa, tá da... O Wi-Fi ninguém vai ligar pra nós, né? Tá na hora aqui, velho. Você lembra ano passado como é que tava aqui? Você nem lembra, né? Tá caindo no chão. Coloca mais outro, filho. Coloca outro ali. Esse aqui também. Aqui não tem mais um aqui dentro? É. É gominho? Ah, não tem não? Gominho? Tem não?
Abrei o campo. Liguei, não fiz nada. Agora é abdi. Acho que é melhor deixar quieto, Jucão, isso aí. Deixa não, Tsugi ali, velho. Esse aqui, ó, vocês vão usar. Deixa fechado. Eles vêm pegar o óleo, o negócio para o papel higiênico, Jucão. Tem que pegar a faca pra cortar, mãe. Pega a faca pra cortar, mãe. Ah, tá embaixo do cu. Felipe, coloca. Aqui, ó. Hã? Aqui a faca, aqui, mãe. Nossa, que nesse não, filho. Agora pega aqui o papel higiênico. É. Pega o papel higiênico agora, faz o negócio, uma bolinha com o papel higiênico. Vai pra botar. Só esse aqui. Tenta ligar isso. Faz um copo, faz um copo. Não tem nem um pouquinho. Nossa, que gostoso! Eita porra, Jucão! Vai encher de cigarro, hein, Jucão? Se pegar, vai puf! Vai explodir, Jucão, o negócio, Jucão! Aí. Hã? Nesse cunai? Tá de ovo? Pega o óleo. Hã? E o óleo, mãe? Tem óleo? O velho acho que tem lá em cima. O velho aqui, acho ó. Que tem. Então, ó, molha com óleo. Olha. É. E cadê o fogo, mãe? Cadê o fogo, Juca? É não. É no papel higiênico só, Felipe. Sim. É, no papel higiênico. Molha mais. Deixa de nureter, Isso. Oxe, ok. Ok. Pega um pedaço de. Pega um pedaço seco aqui, ó. Tem que fazer o pirâmide agora com o negócio do lado. Cadê o negócio de pegar o carvão? Velho. Tem que fazer pirâmide agora? Sim. Não, em cima, tem que fazer o pirâmide direito. Sim. Já acabou o arco? Cadê o negócio lá de mexer a carne lá? Aquele lá. Aquele garfo lá, aquele lá. Olha lá dentro do cooler. Ô, não, fala pra ele. Fala pra ele. Ó, a gente vai, hein? Aí, você coloca o gumi dentro do saco agora. Não. Da hora, Juca. Puta merda, tá bom demais, velho. Boa, tá fácil. Já vai, hein. Yeah.
tá da hora embaixo. Você consegue puxar aquele lá na girafa no bico, vai ser foda, Jucão. Desde a próxima a gente ir. Não, olha lá, Jucão. A girafa igualzinha ali, Jucão. Já encheram o bagulho, Jucão. É de emprestado o negócio de encher dele. O bagulho é pro nós, Jucão. O moleque vai morrer com o negócio, Jucão. Olha lá na mão do moleque, Jucão. O moleque vai morrer com o bagulho, Jucão. A girafa lá. É melhor deixar quieto mesmo, vai que depois mistura, depois não sabe nem qual que é o nosso. Nossa, o cara ligou o lugar melhor pra gente do que viu que o cara gosta da gente, Jucão. Deixou o melhor lugar pra gente, o japonês se foda, Jucão. Ficou ali no meio das pedras, ó. Olha lá, Jucão. Oi. Oi, Melissa. Me ajuda a colocar os coolers. Não joga a roupa lá em cima da pedra. Tá pesado, Jucão? É pesado, Jucão. Eu desci com o moleque, saca? Mentira, irmão. Os caras estão dormindo. Ó, Felipe, guarda aqui os tambores aqui, ó. Onde com o cara? Tô de calça. Vai, Jucão. Vai, Jucão, cara aí. É? Já vai isso aí, hein? É? Puta merda, tá da hora, velho. Esse aqui que tem, esse aqui? Tem que pegar outro também, Jucão. Vamos pegar outro lá também. Vamos dar uma volta aqui, então, vai. Vamos pegar outro aqui também, Jucão. Vamos pegar outro aqui. Vamos ir pela praia agora. Nossa, que negócio. Esse aqui é o bicho que mordeu, você falou? Sanguessuga? Aqui, ó. Não, vamos pela praia, pela praia, vamos pela praia, vai lá, vamos pela praia. Tem até praia hoje, Jucão, aqui, ó. Tem até praia aqui, Jucão. Pela praia, por baixo, Jucão, pela praia. Do lado lá, lembra, do lado, né? Aí, em cima, Jucão. Porque aqui é a carne, aqui é as carnes. Não, tem aqui. Olha, Jucão, tá ficando doido. Na praia. Deixa aqui. Aí, ó. Aqui é a carne. Ô, bolo, Jucão. Rafael, Felipe, vai lá em cima lá, fala pra ele, ó, a Mi e o foco lá pra ficar mexendo o negócio aí, o garfo, assim, ó. Tá mexendo no carvão. Não é foco, não. Esse negócio pra mexer no carvão tá dentro. Pega a Mi e o negócio de mexer no carvão. Ele tem lá em cima lá um monte. Vai lá, Rafael, junto lá pra pegar. Ou vai, Letícia? Vai lá, Rafael, junto lá. Ué, não é só o amigo, porque vamos até fazer os três aí, gente. Mais um pra pegar lá. Ali na perna. Vai jogo. Aquele pedaço ali, onde tem areia ali, acho que vai jogo. Eu pensei que era o Ivan que já chegou. Eu vi o japonês ali parecer com o Ivan, velho. Vai colocar na água? É, aí, mãe. Aí na praia. Ai.
Da hora, hein? Tá gelada, Melissa? A água tá gelada, Melissa? Vou tirar foto. Vai, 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 vai. Vai, tchis. A gente vai embora, então. Água gelada. Molha o pé dela aí, molha o pé dela. Deixa ela andar descalça aí, ó. Hã? Vem, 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 vem. Vem. Onde você quer, Melissa? Onde você quer? Aí, ó. Vem ficar com medo. Vem aqui, ó. Aí, pronto, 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 pronto. Aí, quer brincar aqui na água? Cadê a boy? Aqui. Vem, segura então, vem, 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 vem. Pronto. Onde? Onde, mano? Tem que ir lá? Tem que colocar. Cadê, Jucão? Você já vai entrar na água já? Ela tá querendo entrar na água, Jucão! Ela tá querendo ir lá, ó. Oi, não quer nem pisar. Ela coloca chinelo, ela é nojenta. Ela não quer nem pisar. Tá, segura pra mim. Segura pra mim, segura pra mim. Segura pra mim. Aqui. Oh, pronto, pronto, pronto.